Oi, Rosa, boa noite, tudo bem? Obrigado pelo like. Tá friozinho sim, amiga. Chover no dia todo, horrível. E aí, tá frio? Eu tô bem, você? Tá bastante frio, né?
Oi, gente, boa noite. Thank you.
Eu
Thank you.
Bacurau, vocês gostam? Ah, Bacurau, sei lá, qualquer coisa assim. Tem canela aí? Me dá aí. Caía, né? Mas comia muito. Eu também.
mas não gostava mais os olhos. Tenta ser o meu. Nossa terra desce. Terra dourada, outras mil astúcias, pátria amada, os filhos desse sol, as mãos gentil, pátria amada. Oi, Eliane, boa noite, tudo bem, amor? Vendo sim. Poxa, infelizmente aqui eu não tenho nenhum produto meu que eu venda, porque eu não estou em casa. Mas só que aqui, ó, a minha loja no Instagram, eu tenho uma loja de bolsa e em breve eu vou voltar a vender roupa de macumba também. Aí eu tenho uma loja de bolsa e eu sou de São João de Meriti e eu envio pra todo o Brasil. Aí aqui, ó, omi.funfun. Lá tem as bolsas. Aqui eu não tô fazendo bolsa não, tô fazendo um vestido. Que pediram pra eu fazer um igual. Aí eu tô fazendo. Eu vou começar a vender roupa também nessa mesma loja aí, sendo que a princípio só bolsas.
cara. Não pode te dar. Agora você tem que ter. Thank you.
Nininha, obrigado pelo like. Aí, porra! Eu acho que
Oi, Rita, boa noite, tudo bem, amor? Chovendo um pouquinho. Na realidade, agora não tá chovendo não, mas hoje choveu bastante. E aí, tá chovendo? Chuva é chata, eu não gosto de chuva não. É igualzinha, né? Eu gosto de chuva. Quase! Ele deu mole! Ia ser pênalti!
Primeiro! É, não tá dando a paz.
Primeiro não foi assim, ele não foi de encontro com a mão.
Olha só, pode esquentar. Entendi. Vira o lado do lado preto.
Tu não gosta de mim não, cara? Hã? Não gosta de mim mais não, né? Chips oficial, muito obrigado pelos likes. Tudo bem com você? Boa noite. Thank you.
Thank you.
Caralho, põe uma canela na minha goela que tá cacete. Yeah.
De repente com a banca. Rafa Braga, obrigado pela rosa. Arrasou, tudo bem, amor? Cadê o Rio? Ela para errado. É. Tentei fazer esse tempo antes, sei lá. Só para a parede. É, não é, ó. Ai, pô. Peguei 3,50. Thank you.
Melhor um pouquinho. Ih, mas tá mandando virar o celular. Aqui. Yeah.
85. Eu pensei em 22, mas... Santos. Cara, Clarias.
Mas o toque à frente, não conseguiu o corte do Matheus Carvalho, o Cauã Elias toca de lado, o Quino, e por bola direita, Samuel Xavier, tá dentro do pé esquerdo, gol, é o fora! Tá bonito. Chegou pela primeira vez, uma linha importante no segundo tempo, o Fluminense. A bola foi lá para o lado direito, Samuel Xavier cortou para dentro, tentando andar aquela curva, pessoal, o passageiro. Não, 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 não. Apresentou sempre, bater no primeiro, sem problema, mas eu tinha baixado a cabeça para tirar da perna esquerda. Diferente mesmo, no primeiro tempo, né? A primeira jogada ofensiva dos primeiros foi pelo lado direito. Já pelo primeiro tempo, usou demais o lado esquerdo. E tirou o outro cara muito apertado. E veio pela bola. Ele está colado. Alexandre de volta com o Wilson, caiu na entrada da área. Colou de lado no Arias. Chega batendo. Bola vai direto para fora, o time ninguém só time de meta por baixo. Mas chegou duas vezes mais pela direita. O Fluminense é muito. Acabou de pagar a bola. É, o ideal é que você tenha um balanço, né? Tanto pelo lado como pelo outro. Usou muito o lado esquerdo, principalmente na velocidade. Por que não, né? Mas o lado direito agora vai ser mais da base do time. Eu não sabia que ia me mostrar cacete aqui, não pode fumar. Eu odeio fazer live no TikTok por causa desse motivo. Pronto, jogo. Eu preciso levar isso. Vamos lá, esse é o primeiro.
Boa noite. Tudo bem? Como é que o Lucas está diferente, filho do meu tio? Ele tá aí. Menino, nada a ver. Nada. Maior do que eu. Maior do que o João. Maior do que o João? Tá mesmo. Tá? Thank you.
ainda estava falando da outra, né? A coisa precisa de ver como é que ela pegou aqui. Com a mulher assim, ó. Virou a ponta. Virou um botão. Aí ele quer costurar. Eu botei uma grossa. Eu tinha feito. Mas só que olha só, é difícil ele comprar isso aí, porque o cara que eu comprei a máquina, ele disse que não sairia na vantagem. Aham. Uhum. Thank you.
Não. Aí. Thank you.
Coisa é de beca ali. Esse aqui tem que assentar. Aqui também é de beco. Sendo que o tecido aqui é diferente, né? É. André.
Esquerdinha. Mas ficou bonitinho, né? Ainda tem o Tom Lima. John Arias. Esquerdinha, tem o Isaac aqui na ponta. Agora fica nervoso. Para você aperfeiçoar, que é a limitação de ser. Diariamente tem gente pedindo se aperfeiçoar. Para fazer roupa? Com mais, não está sendo. A enquadra sim. Né? Eu curti o nível ali, não tem coisa que eu curto com você não, viu? De curtir o nível. Santos com o Alexander. Você me volta do André. Acaba bem de hoje, Alexander. O que? João Arias. Isso aqui? Atravessou na direção. Então, beleza, ela passou aqui. Não, franzido não tá não, que eu não franzi. Chegou na linha de fogo no cruzamento, volta a segunda. É por causa da bainha de lenço. Pega a mão, Lima não era uma finalização fácil, mas ele veio mal. Sua oportunidade pro Fluminense. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Mas só que não tem como cortar isso aqui, tá? É de ofertas que a torcida gosta. Com desconto de até 40% nas ofertas do dia. E frete grátis na primeira compra. Amazon, cada oferta um sorriso. Pô, tá com um buraco já, né? Buraco, né? Ainda mais porque se for cortar aqui, vai ter que. Saindo também o Brasil. Não, é só desmanchar que vai dar mais, que vai dar muito franzido aí. Aí jogar pra cá. Mas franziu sozinho, pô. Eu não franzi nada não. Eu sei. Mas eu sozinho. Porque. Aqui, ó. Me parece um tecido também. Ah, sim, ela é cortada redondinha. Mas é reto. Você vê que o Maicon tá ali também, tá organizando a saída. É, exatamente, ele tá com proteção. É isto.